Vamos a dar ya vuelta por completo a Illa y ahí vosotros seguirán comiendo los misilaos para ir a parar a un parque de cultivo donde íbamos a parar o barco y ahí vamos a explicar todo el proceso de la cría y engorde de misilao, de ostra y a vieira. Este barco está preparado también con visión submarina para mirar al fondo del mar a través de... É puxar tudo pro norte, e não me digam quem é. Temos filhos da luz, nunca me vais deixar só de consolar seu coração. Quando estão apaixonadas, somos bem dedicadas. Por isso, rapaziada, convém que elas sintam que por nós são muito amadas. E se elas querem um abraço ou um beijinho, nós pimba! E não come? Não come? Ele está enjoado, vai enjoado. A corda que o Rafa está a levantar é uma corda que leva 5 meses no mar. Observem que as ostras ainda são pequenas e terão de estar no mar mais 7 meses para completar o ciclo de produção. Reparem como estão coladas à corda em grupos de 3 e de costas umas para as outras. Ao dizer coladas, digo com um cimento especial que endurece em 6 horas. Este trabalho, o de colar as ostras à corda, é feito normalmente por mulheres. Mas 5 mulheres fazem ao dia entre 70 e as 80 cordas. Estes fios brancos e transparentes que têm em seu redor são do seu recente crescimento. Há que andar com muito cuidado ao manejá-las, porque cortam como lâminas de barbear. Não cortam o Rafa, porque a este já o conhecem, ou então têm medo. Para conseguirem a semente, os produtores de ostras importam-na de França ou de Itália, já que na Galiza estão a esgotar-se. Ainda que pareça mentira, já se estão a fazer quantidades importantes em laboratório. Agora, as ostras fazem-se como os meninos. Quando estávamos a embarcar-se, uma senhora que deve andar por aí perguntou-me onde íamos. Eu respondi-lhe que íamos visitar parques de cultivo de mexilhão, vieiras e ostras. Esta senhora disse-me que ela não gostava das ostras. Melhor, que
que não gostava, não. O que me disse foi que não lhe caíam bem. Olha, minha senhora, se não lhe caem bem as ostras, logicamente não as como. Mas permita-me dar-lhe um conselho. Pelo menos uma vez por semana, dê uma dúzia a comer ao seu marido e depois a senhora sentirá o efeito. Será assim? Preste muita atenção à raça e nos vai mostrar uma corda de vieiras ou conchas de peregrino, como preferir. Já está muitas a quererem comprar. Esta é uma corda de vieiras e que leva no mar apenas 6 meses. Quando a semearam, não mediam mais de 5 centímetros. E agora? Já tem entre 12 e 14. Para onde está no mar mais 6 meses, para ficar em tratamento comercial, pois o ciclo completo de produção também é de um ano. Dentro de 6 meses, estas vieiras terão um tamanho entre 18 e 20 centímetros. Observem, estão presas à corda por estes bocados de nylon, que lhes permitem certa mobilidade para assim se poderem alimentar. Estes bichos não necessitam de ser alimentados como as galinhas. Eles alimentam-se sós de plâncton. Bueno, amigos, amigas, agora vou a pedir uma salva de aplauso para o Rafa. Muito obrigado. Os que quedan hoy al fondo do mar, a través do vidro, poden baixar pola parte de atrás do barco e vir hacia a parte dianteira. Vamos a abrir a visión submarina e así podemos estar aquí 5 o 10 minutos. Agora já podem ver, já comeram com a carpa. Foi correndo pela calada e entrou no arvoredo. Olha a chivinha, olha a chivinha, ninguém sabe de quem é. Sou nossa faixa nesse baile de verão. Já deu uma castada na miúda, pá. Deixe-me ser demais. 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 Deixe-me ser demais.